amiga dele está certa. O blazer está certinho, tá? Isso aí. E a calça, você gosta dela, calça barra mais longa, mais curta? Mais curta. Então, cara, tá. Se você quiser descer mais também a barra, não tem problema. O que você acha, amor? Ah, você sabe que eu não gosto que fica muito apertado, porque senão você... Olha, primeira loja que nós fomos e já fechamos o terno, né, amor? Você gostou? Primeira loja. Gostei, o terno é fino. Parte 2 da nossa saga de padrinhos de casamento, missão padrinhos de casamento, e dessa vez é a minha vez. Como eu falei aqui pra vocês, comprei um vestido no Brás pra essa ocasião, pra ser madrinha, porque tem a cor específica que a noiva pediu, que é a mesma cor da gravata que deu pro Lucas. E o Lucas ainda não viu esse vestido. Eu mandei duas sugestões pra ele no dia que eu fui na loja, e ele me falou qual que ele mais gostou, mas eu não falei qual que eu comprei e nem mostrei pra ele depois que eu comprei. Faz uma semana que esse vestido tá lá em casa, até agora ele não viu. Ele vai ver hoje, primeira vez que ele vai ver o meu vestido de madrinha. E precisa fazer alguns ajustes, eu já experimentei ele, precisa fazer alguns ajustes na cintura, aqui na parte do busto. E a gente tá indo no melhor ateliê que tem aqui em Ribeirão, que é o da Dona Geni, que ela fez o meu vestido de formatura. Ela fez um milagre, porque foi em quem? Uma semana que ela fez aquele vestido? Não. Ou até menos? Não, foi em 15 dias. 15 dias? É, porque tava muito corrido, gente, eu nem lembro, mas assim, ela mas realmente fez um milagre, vestido, porque aquele vestido que ela fez, mas pra você fazer dias... um vestido hoje de formatura, o povo fala assim que é atrasado 3 meses, né? É. Ela fez em 15 dias. Eu vou até, se der, colocar uma foto aqui pra vocês verem como que é o meu vestido. Ele tá lá em casa, depois eu mostro ele pra vocês. Porque eu tenho dó de vender, queria colocar pra alugar, mas assim, dificilmente alguém vai querer alugar aquele vestido, porque, gente, ele é incrível. Mas é vestido de princesa. Ela fez, tipo, tudo à mão, perfeito. E aí a gente vai levar o meu vestido pra ela ajustar lá, porque a gente confia no trabalho dela, sabe que vai ficar bom. Agora é a vez dela, né, de vir ajustar o vestido que ela comprou. Vamos ver que jeito que vai ficar esse vestido, né? Se fuder. Vamos ver como que tá. Bonito. O que, que vocês acharam, dona Geni? Bonito. Bonito. A cor é bonita. Tinha que ser essa Tem cor. Ser azul. É. Você gostou, amor? Gostei. Agora vai ficar mais bonito, né? Porque aqui tava um balão aqui. É, problema. Ele é estresse, viu, o Carmel? Uhum. Quanto mais a gente puxa, ó, mais ele vem. Então, ele vai esticando, né? Tem um limite aqui, tá? Que eu posso chegar. Deixa a cinturinha dela bem bonitinha. É isso. Vou fazer uma lipo aqui. Quer que eu pague uma lipo, amor? Ai, que nossa. Você gostou do vestido, amor? Tá vendo, né, amor? Abriu uma exceção aqui. Abriu uma exceção, porque tá vendo? Não ajusta o vestido. A dona Geni me adora. Fez o meu vestido de formatura. Eu consegui conquistar o coração da dona Geni. Sim. Dona Geni? É. Ele fica vindo aqui encher o saco da senhora? Já vi umas duas vezes. E aí, Carmel? Tomar um café de graça. Ah, ficou bem melhor. Melhorou? Não ficou, amor? Ficou. Agora ficou bonito. Quando você usa ele? Dia 1º. Você gostou? Você gostou desse modelo? Gostei. Foi o modelo que eu escolhi? Foi o que você escolheu. Olha, vocês viram aí como que é a dona Geni, né? Elas não ajustam o vestido, só fazem, e abriu essa sessão pra gente. É. Muito obrigado, dona Geni. Vocês vão ver depois como vai ficar o resultado. Ela é muito delicada, ela faz um serviço excelente. E nós estamos chegando em casa, vou mostrar pra vocês o meu vestido de formatura que ela fez.
Já estamos em casa, agora eu vou mostrar pra vocês o vestido que a dona Jenny fez pra mim na minha formatura, que eu acho que ele já não deve nem estar me servindo mais. Olha, ele é pesado, então não dá pra colocar ele em cabide, por isso que ele foi guardado na caixa. Mas olha aqui, olha a franja que ele tem na frente, de brilho. Ele é um tecido todo transparente. Por isso que ele vem com essa hot paint aqui, ó, que eu usei. Olha só como que ele é lindo. É um tecido todo rendado. As costas dele é aberta. E ele é cauda de sereia. Quase que um vestido de casamento. Quem quiser alugar, tá, gente? Tá à disposição. Vou colocar a foto dele aqui pra vocês verem como que ele fica no corpo. No corpinho que eu tinha, né? Porque já não tem mais. Ele é muito pesado. Eu não sei como que essas alças aqui aguentam. É muito pesado. E o tecido dele parece que é como se fosse umas folhas de árvore. Ó. É perfeito esse vestido. E foi elas que desenharam, viu? Dona Jenny e a filha delas colocaram... Ó, tem até a etiqueta aqui dela, porque foi realmente criação delas esse vestido. Elas que desenharam e fizeram do jeitinho que elas desenharam lá pra mim. Eu tenho até o croquis que elas fizeram desse modelo desse vestido. Então já fica a dica aí. Se vocês quiserem um vestido maravilhoso pra uma ocasião especial, igual me foi minha formatura, a dona Jenny, é maravilhosa. Então é isso, gente. Parte 2 da nossa saga de madrinha e padrinho de casamento. Continue acompanhando por aqui porque vai ter mais vídeos. Até o dia do casamento, que é dia 1º de abril. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like. Não sai desse vídeo sem deixar o seu like. E se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve. Aperta aqui embaixo em se inscrever. Ativa o sininho, porque eu tenho vídeo de novo toda semana. E também tem o nosso podcast ao vivo aqui pra vocês todas as segundas às 19 horas. Então por isso que é muito importante você ativar as notificações pra você ser notificado assim que sair vídeo novo e assim que a gente entrar ao vivo com o podcast. Deixa aqui nos comentários sugestões de vídeo pro canal. Me segue no Instagram se você ainda não me acompanha por lá. Lá você vai ficar por dentro de tudo, você vai me acompanhar 24 horas. Então já me segue, vai estar o link aqui embaixo, na descrição aqui do vídeo, pra você ir lá me seguir. Espero que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.